Olá, amigos! Bem-vindos à série A Luz do Amor de Deus. Nós vamos estudar a Bíblia à luz do amor de Deus. E o primeiro estudo dessa série é intitulado: É a Bíblia Confiável? Será que dá para a gente confiar na Bíblia como sendo a palavra de Deus? Eu queria convidar vocês a focar nesta pergunta: É a Bíblia realmente confiável? Para responder essa pergunta, nós vamos analisar três itens. Acompanhe comigo. Analisaremos as alegações exclusivas da Bíblia sobre si mesma. O que, é que a Bíblia fala acerca de si mesma? Segundo, o conteúdo exclusivo da Bíblia. Do que se trata a Bíblia? E terceiro, a consistência exclusiva da Bíblia. Vamos direto ao assunto. Item número um, as alegações exclusivas da Bíblia. O primeiro texto que a gente vai ler se encontra em Timóteo. Segunda de Timóteo, capítulo 3, dos versículos 15 a 17 lá nós lemos o seguinte e que desde a infância sabes as sagradas letras que podem tornar-te sábio para a salvação pela fé em cristo jesus toda a escritura é inspirada por deus e útil para o ensino para a repreensão para a correção para a educação na justiça a fim de que o homem de deus seja perfeito e perfeitamente habilitado para toda boa obra vejamos qual é o propósito das escrituras Talvez você diga: ah, o propósito das Escrituras é que nós conheçamos a Deus, é que nós amemos o próximo. Tudo isso é propósito das Escrituras. Mas a gente quer extrair a resposta a, dos versículos bíblicos que a gente leu. De acordo com o versículo que nós lemos, de acordo com o trecho da Bíblia que nós lemos. Qual é o propósito das escrituras? Nós lemos que é nos tornar sábios para a salvação. Quanto da Bíblia, de acordo com o que nós lemos, é inspirado? Lá temos que. Toda a escritura é inspirada. A palavra lá é soprada por Deus. Deus soprou as ideias, os pensamentos, as visões e os autores escreveram. As escrituras conseguem levar os crentes à maturidade espiritual? A resposta do versículo é: elas tornam o homem perfeito e perfeitamente habilitado a toda boa obra. A Bíblia Faz alegações grandiosas acerca de si mesma. Ela diz, se você ler esse livro, você pode se tornar sábio para a salvação. Esse livro não é um livro qualquer, foi inspirado por Deus. E esse livro consegue deixar você perfeito e perfeitamente habilitado para toda boa obra. Você vai se tornar um ser maduro espiritualmente falando. Vamos ler agora outro trecho da Bíblia que faz também alegações surpreendentes. Segunda de Pedro, capítulo 1, versículos 19 a 21. Temos assim tanto mais confirmada a palavra profética e fazeis bem em atendê-la, como a uma candeia que brilha em lugar tenebroso até que o dia clareie e a estrela da alva nasça em vosso coração, sabendo primeiramente isto, que nenhuma profecia da Escritura provém de particular elucidação porque nunca jamais qualquer profecia foi dada por vontade humana. Entretanto, homens santos falaram da parte de Deus, movidos pelo Espírito Santo. De acordo com o que a gente acabou de ler, qual é a palavra que nós devemos dar especial atenção? É isso mesmo, a palavra profética, a palavra da profecia. Tem algo que nós devemos atentar bem, e esse algo da Bíblia a qual nós devemos atentar bem é a palavra Profética. E qual é a primeira coisa que nós devemos saber acerca desse assunto chamado profecia bíblica? O trecho que você leu responde: nenhuma profecia provém de particular elucidação. Ninguém deve interpretar a profecia a seu modo. E por que será que não? Por que será que não deve haver interpretação particular? O trecho também responde: porque as escrituras têm sua origem em quem? Em Deus e não no homem. Acompanhem comigo a seguinte ilustração. Imagine que um grupo de pessoas fosse visitar um museu e de repente eles se deparam com um quadro, uma obra abstrata. E essas pessoas começam a analisar o quadro e cada um começa a dar a sua interpretação acerca daqueles traços, daquelas cores. Cada um diz, não, esse traço acho que representa a raiva do, do artista. Não, eu creio que isso aqui é a alegria dele. Não, mas essa cor parece que mostra depressão. Não, para mim isso mostra regozijo. De repente, em meio àquele grupo surge o artista. Quem você acha que tem a interpretação correta? Obviamente que é o artista. A Bíblia nos dá subsídios para entender a interpretação de Deus. E você vai ver isso no decorrer de toda essa série. Sabe, na Biblioteca Nacional do Rio de Janeiro, nós temos catalogados aproximadamente 9 milhões de itens. Dentre esses tantos livros catalogados, eu creio que poucos, pouquíssimos, talvez dê para contar nos dedos de uma mão, digam, aleguem isso que a Bíblia alega de si mesma. Pouquíssimos são os livros que alegam ser inspirados por Deus, que alegam tornar uma pessoa sábia para a salvação, que alegam dar amadurecimento espiritual àqueles que o leem. A maioria dos livros não alega isso. E para alegações surpreendentes precisamos de provas igualmente surpreendentes. E nós vamos analisar o conteúdo exclusivo da Bíblia para ver os subsídios, as evidências que ela nos dá acerca das alegações que ela faz. Conteúdo exclusivo da Bíblia é o nosso item número 2. E o trecho é Isaías 46, versículos 9 e 10. Lá diz: Lembrai-vos das coisas passadas da antiguidade, que eu sou Deus e não há outro. Sim, eu sou Deus e não há outro semelhante a mim. Que desde o princípio anuncio o que há de acontecer e desde a antiguidade as coisas que ainda não sucederam. Que digo: O meu conselho permanecerá de pé, farei toda a minha vontade. De acordo com o que nós acabamos de ler, qual é a alegação que Deus faz de si mesmo? Ora, ele diz. Que somente Ele é Deus, não há outro. E qual é a prova que Deus dá para comprovar isso? A prova é que Ele conhece o fim desde o princípio, que desde a antiguidade Ele anuncia as coisas que há de ser. Anunciar o fim desde o princípio é o quê? É profecia. Jesus Cristo falou algo muito semelhante em João capítulo 14, versículo 29. Ele disse, disse-vos agora, antes, passado que aconteça, para que quando acontecer futuro, vós o que? Creiais. Qual é o grande propósito de Cristo nos contar as coisas antecipadamente? Em suma, qual é o grande propósito da profecia, que nós creiamos que ele é Deus, que nós creiamos em Jesus Cristo? Eu queria convidar vocês a analisar uma das profecias mais surpreendentes de Toda a Bíblia. A Bíblia está repleta de profecias, mas talvez essa aqui seja uma das mais surpreendentes. É a profecia do sonho do rei de Babilônia, do sonho de Nabucodonosor. Certo dia, Nabucodonosor teve um sonho. E ao acordar, assim como nós acordamos de um sonho, ele não, não se lembrou mais do sonho que teve. E isso perturbou-lhe o espírito. Esse trecho está relatado no capítulo 2 de Daniel. Com mais tempo, você pode, em sua casa, ler todo o capítulo. De repente, ele, perturbado com esse sonho, não sabia mais o sonho que havia sonhado, reuniu todos os magos do palácio e disse: Vocês que são sábios, que são magos, digam-me o sonho e a sua interpretação. Claro, quando alguém te conta o sonho, é fácil dar uma interpretação. Mas sem saber do sonho, os magos ficaram loucos. Os magos não sabiam o que dizer. Os magos diziam para Nabucodonosor: Mas ninguém pode fazer isso, ó rei! E o rei disse, Ah, então tem, temos muitos magos aqui no palácio que estão trabalhando às minhas custas, ganhando dinheiro, e, na verdade, não estão exercendo sua função. E o rei lançou um decreto de morte. Veja, leia comigo o que o rei respondeu aos caldeus. Uma coisa é certa, se não me fizer de saber o sonho e a sua interpretação, sereis despedaçados, e as vossas casas serão feitas monturo. Havia um dos magos, um dos sábios de Nabucodonosor que estava lá como escravo e trabalhava no palácio do rei. Esse mago, esse, esse sábio, perdão, era justamente Daniel, que não era da Babilônia. Daniel amava Deus. Daniel amava o Deus de Israel. E Daniel, quando soube do decreto de morte do rei, Daniel, quando soube que a sua cabeça também ia rolar, pede um tempo ao rei. Se reúne com seus amigos, ora o Deus de Israel e maravilha das maravilhas. O Senhor Deus responde. Daniel diz o seguinte: Então foi revelado o mistério a Daniel numa visão de noite. Daniel bendice o Deus do céu. Disse: Daniel, seja bendito o nome de Deus de eternidade a eternidade, porque dele é a sabedoria e o poder. É ele quem muda o tempo e as estações. Daniel começa a falar sobre o sonho. Ele remove reis e estabelece reis. Ele dá sabedoria aos sábios e entendimento aos inteligentes. Daniel ficou contente, ficou alegre, ficou exultante de alegria ao saber que Deus revelou o sonho e sua interpretação ao rei. E Daniel pede uma audiência com o rei na boca do e disse: Ó oh rei, tu sonhaste com essa estátua. E ele declara: uma estátua multimetálica, cuja cabeça era de ouro peitos de prata, ventre de bronze, pernas de ferro e pés e dedos misturados, ferro com barro, e de repente uma pedra é lançada sem o auxílio de mãos, que destrói toda a estátua e toma conta de todo o mundo. E Daniel termina o sonho dizendo: "Este é o sonho." Daniel não duvidou, Daniel sabia o Deus que ele queria. "Este é o sonho, oh rei." E também as sua interpretação te darei. Daniel começa a interpretar o sonho. A cabeça de ouro representa a Babilônia. Tu és a cabeça de ouro. Mas depois de ti vai vir um reino, assim como prata inferior ao ouro, vai vir um reino menor que o teu, inferior ao teu, mas que será um novo império. E se você acompanhar nos livros de história, você verá que Medopérsia sucedeu a Babilônia, que Grécia sucedeu a Medopérsia, que Roma sucedeu a Grécia, e logo tivemos a divisão do Império Romano. Veja que interessante isso, amigos. Nessa grande profecia, nesse grande sonho de Daniel, nós temos sete elementos que são preditos. É predito que Medopérsia sucederia a Babilônia. Isso se cumpriu, pode acompanhar nos livros de história. É predito que... O Império Grego sucedeu o Império Medo-Persa. É predito que Roma sucedeu o Império Grego. É predito também que não houve o um Império Seguinte que sucedeu Roma, e sim que Roma foi fragmentada em vários sub-reinos, por assim dizer. Se você ler também a profecia, todo o capítulo 2, você vai ver que lá diz que eles tentarão se unir mediante casamento. E houve, de fato, nos livros da história nós lemos que o filho de um rei quis se casar com a filha de outro reino para que. Eles pudessem de fato constituir um novo império mundial. Tentativas como estas aconteceriam, mas a previsão, de acordo com o que está escrito na Bíblia, é que essas tentativas seriam fracassadas. E o último elemento predito por Daniel é a pedra, o estabelecimento do reino eterno de Deus. Se seis elementos preditos já se cumpriram, o sétimo, você sabe, você já está acreditando, também vai se cumprir. É a profecia que nos leva a crer. E até o Rei na Boca creu nisso. Vamos para o nosso último item do estudo: a consistência exclusiva da Bíblia. A Bíblia é um livro transcultural, é um livro que transcende culturas. O pescador numa ilha, lá no Oceano Pacífico, antes de sair para pescar, lê a Bíblia. E o mega empresário na megalópole uh, Nova York, antes de sair para trabalhar, também lê a Bíblia. É um livro que atinge todas as camadas sociais, todos os países do mundo. A Bíblia tem uma consistência interna. Os autores do Antigo Testamento não conheceram os autores do Novo Testamento, no entanto, ambos falam de um mesmo Messias. Os do Antigo, um Messias que virá, os do Novo, um Messias que veio e que há de vir. Mas, sobretudo, a Bíblia tem uma consistência experimental. Quando eu leio a Bíblia, quando eu vejo como Jesus se comporta com as pessoas, como são as relações de Jesus. Eu penso, eu quero ser igual a Ele. Me transforma, Senhor. Me ajuda a agir como tu agiste nessa situação. Me ajuda a ser mais semelhante a Ti. E adivinha o que acontece? Eu sou cada vez mais transformado à semelhança de Jesus Cristo. Será que você também não deseja ser transformado por esse livro maravilhoso que é a Bíblia, a Palavra de Deus? Tem alguma coisa que impede você de ler a Bíblia, de acreditar que ela é, de fato,? A palavra de Deus para a sua e para a minha vida? Eu convido você hoje a confiar na Bíblia como a palavra de Deus, a confiar nessa palavra inspirada. E durante essa série de estudos, nós aprendemos cada vez mais acerca do amor de Deus. Que Deus te abençoe. Curve sua fronte de onde você estiver e vamos orar. Querido Pai que está nos céus, obrigado, Senhor. Obrigado porque não nos dás uma fé. Cega, não nos pede, Senhor, uma fé cega. Nos dá argumentos, nos dá subsídios para crer que a Bíblia é de fato a tua santa palavra. Ajuda-nos, Senhor, a ouvi-la, a atendê-la. Em nome de Jesus. Amém.